Olá, gente! Hoje estou a mais um vídeo de Roblox. Muito bem, isso mesmo, vem aqui, tá? Ó, eu tô aqui, ó, mais um vídeo de Roblox, gente. Isso mesmo. E hoje a gente vai fazer isso mesmo, Roblox não. Então, cara, gente, já falei isso pra vocês no começo, né? Preciso falar um monte de vezes. Não é mesmo, gente? Meu Deus, sobe carro! Osterbach! Olha o que eu tô fazendo, gente! Olha o que eu tô fazendo! Vou estragar o carro. Ixi! Ixi, tá sendo fumado o motor. Ixi! Algo certo, tá sujo, hein? Sempre pega problema nesse carro. Sempre isso. Peraí, gente, deixa eu consertar direito o carro. Ai, ai, ó. Peraí. Chega. Aí. Pronto. Primeiro, eu não consigo nem consertar o carro. Aí. Sempre dá problema nesse carro, gente. Sempre. Sempre dá problema. Sempre. Sempre, sempre. Sempre de sempre, como sempre. Tá, né? Consertando meu carro, que ele quebra toda vez. E pronto. Consertei. Agora vamos lá. Aí. Para de sair fumaça ainda. Parou? Para. Para de sair fumaça. É, gente, vou tirar o carro. Botar aqui, ó. Para de sair fumaça. Deixa eu ver, parou. Esse, gente, o carro pegou fogo. Ai, agora. Vai, pega o extintor. Tem extintor aqui, ó. Ai, tem extintor aqui, boa. Pega aqui. Cadê? Cadê o extintor aqui? Paga! Deixa eu ver se para. Ai! Só um negócio rapidinho, tá, gente? Vou passar o vídeo aqui rapidinho, tá? Peraí. Aí, gente, finalmente pode pegar fogo o carro. Que legal, que legal, que legal. Agora vamos escolher uma casa aqui. Vou escolher a casa aqui, ó. Vamos estacionar muito na beira aqui. Porque senão o carro vai sumir, né? Mas vai dar pra botar de novo. Então, pronto. Peguei uma casinha. Botar qual? Deixa eu ver. Pegar esse trailer. Eu vou ver onde que a piscina vai chegar. Tá? Peraí, deixa eu carregar. Agora eu vou botar a piscina. Aí, pronto. Botei a piscina, deixa eu ver. Piscina fora do trailer.
né? Como sempre, ó. Tá. É um negócio... Não tem como sair, gente. Não tem como ir pra lá. Ah, tem como sair. Ah, não tem. Que tinha como. Pra ir, sai. Ai, agora eu vou pro outro lado. Vamos lá. Sai. Aí, foi. Entrei. Ó, gente, tem uma portinha aqui, ó. Pra poder entrar. Eu acho que é o pior que tem. Socorro, fiquei preso. Pior que eu não tenho mais não. Ixi, gente, eu não tenho porta pra entrar aqui. Aqui, ó, é só um lugarzinho vazio, ó. Ó, piscina espaçosa. Ó, tipo, vou falar uma coisa aqui, ó. A menina também é prêmio. Ó, falar DDS, ó. Aí, ó. Aí aparece PREMEI, quer dizer, o M. Quer dizer que você é prêmio. Entendeu, gente? Vamos. Ai, bate a cabeça. Deixa eu botar o meu nome aqui só pra todo mundo saber quem é o meu nome. Aí. Pronto. Vou botar aqui, ó. Não tá aqui. Tá 6 anos. 6. Eita, ó. Tem como fazer assim, ó. Tá carregando. Ó. Aí que eu botei. 6 anos. Eu tô com a companhia ali. Deixa eu ver. O que é falar? O que? Oi. Tá, ela falou oi. Então vamos falar um rolar. É a palavra secreta de todo mundo no Roblox. Posso morar com você? Falar sim. Sim. Pronto, gente. Agora ela pode morar comigo. Aqui, ó. Não tem garagem aqui. Porque é uma casa sem garagem. O que ela falou? Estranho. Estranho, né? Estacionando aqui, ó. Perto do meu trailer. Aqui, ó. Lá no meu quintal tem piscina. Não, namorar não. Falar. Não. Aí. Não. Namorar não, né? Vou falar, você só pode morar aqui. Tá, desculpa.
Então. Falar, pode ficar aqui. A gente, não dá pra falar porque eu tô postando um vídeo. Tem um balão. Ouvindo lá. O menino do trailer tem camisa brancola. Ouvindo essa casa. Meu Deus, me atende. Vem logo, ninguém me atende. Ninguém me atende, eu sou um bichinho. Não, cara, gente, eu não sou um bichinho, não. Alguém vem me atender. Porta fechada. Ai, tá aberta. Legal. Eita. Ó, não vai aparecer essas coisas aqui pra mim, ó. Porque ninguém me deu romante. O dono da casa não me deu romante, por isso. Eu posso mexer na casa. Peraí, nem apagar a luz assim, né? Não. Eu acho que eu vou sair. Ou é pra minha. Ai, ai. Gente, o que eu faço agora? Então, gente, espero que vocês tenham gostado. E tchau!